Fala, colecionadores! Tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta com mais um vídeo pro canal Reviews Transformers e dessa vez nós estamos aqui com um vídeo com spoilers de Earthrise, cara. A série que já lançou, já está na Netflix e agora nós vamos comentar tudo sobre ela. Na verdade, quase tudo. Se eu esquecer alguma coisa, eu faço um parte 2, tá? Me cobrem nos comentários se vocês quiserem que eu comente alguma cena ou alguma outra coisa, tá? Eu não sei, mas provavelmente em janeiro vai rolar muita coisa sobre Fry's ainda, mesmo que a série já tenha lançado, provavelmente teremos mais reviews, tá? Vocês já estão vendo ali, ó. Olha lá quem tá ali na minha prateleira de Air Fry's. Tá o Skylinks, tá o Sunstreaker, que tá bem interessante, vocês vão ver o porquê. E tem uma galera ali em cima também que eu não trouxe review ainda. Então, se você tá empolgado pra 2021, certo? Que Transformers ainda tá em crescimento aí, por favor, deixa o like e vamos pra crítica com spoiler. Pessoas, tá, vamos começar. Eu não sei por onde começar, na verdade. Vamos falar sobre o primeiro episódio, inclusive, eu acho que é mais interessante. A gente vê muito mais do que se passa em Cybertron. A gente viu a Ark indo embora na primeira temporada e agora nós temos uma cena, né, um primeiro episódio inteiro praticamente focado em Cybertron. Vendo mais a perspectiva dos Autobots que ficaram em Cybertron com os Decepticons buscando como que eles vão conseguir aí uma força, uma arma. E aí, o Shockwave, eu acho. Ele fala sobre a Nemesis. E aí, cara, aí vem o que o Megatron, o quão louco está o Megatron, que ele está disposto a perder soldados, a perder muitos Decepticons só para conseguir o poder que é o Allspark. E cara, olha que coisa absurda, cara. A gente percebe que o Megatron, ele tá totalmente louco. A gente vê que ele sacrifica os seus soldados. Ele vai pro setor 8, se eu não tô enganado, setor 12. Não, é setor 12. E vai lá ver que os Decepticons estão todos destruídos, aqueles três Decepticons. E aí a gente vê a bondade daquele Decepticon falando pro Megatron, tipo, o quão ele admira o Megatron, tanto que ele pensa em não destruir o setor por causa daquilo, que ele sente que ele é um herói para algum. Mas aí depois que ele vê tudo destruído, não tem esperança, o Megatron acaba setendo ali todo mundo. E aí a gente vê o quão maligno é o Megatron, cara, o quão poderoso. É como se fosse o esquema do Thanos, dele ter, tipo, cara, sendo bem sincero, eu acho que ele sacrificaria até mesmo o Soundwave, o Shockwave, pelo menos deu o parecer assistindo a série, pelo poder, pelo Allspark. Então a gente vê o quão interessante é isso, cara, o quão interessante é o desenvolvimento desse personagem. E por causa disso que eu gosto muito desse Megatron, que ele é, ele precisa até disso para conseguir o poder, certo? E logo nesse final de episódio nós vemos ali. Eita, minha câmera ficou sem foco. E aí logo em seguida nós vemos a nave dos mercenários junto com o Double Dealer e toda a galera ali dos mercenários indo atrás dos Autobots. E era bem aquilo que eu esperava. Os Quintessons estavam pagando os mercenários, mas aí tem um porém. Né? Os mercenários chegam, capturam os Autobots e logo em seguida revela que os Quintessons, na verdade, não iam fechar contrato nenhum com mercenário nem nada. E era uma coisa que eu tava especulando, falei na live do meu amigo Transformers Brasil que isso poderia acontecer, né? E eu fiquei realmente bem feliz disso. A gente até vê que o Double Dealer fala pro Optimus que quando acontece todo o rolê, cara, uma das cenas mais perturbadoras dessa série é ver o Quintesson, eu não sei qual face é aquela, não sei se é da Ira, eu acho que é a da Ira, que ela começa a cortar as outras faces. É como se fosse uma automutilação, velho. E eu achei aquilo tão perturbador, dos rostos caídos no chão. E aí a outra face do Quintesson falando para não fazer aquilo, e ela vai lá e corta só pra ficar ela. Eu achei muito perturbador, mas é uma cena muito, muito interessante de ver o quão os Quintessons iam atrás disso. E aí, é muito bacana ver, eu gostei bastante do Quintesson, achei muito legal. Ele é chamado por um nome agora que eu não me lembro. Então ali a gente vê o desfecho, né? Os Autobots são capturados. Gostei das piadas que rolam com o Bumblebee e o Bug Bite, certo? Que o Bug Bite chama o Bumblebee de amarelão. Achei muito bacana aquilo, achei muito. E aí, depois disso tudo, os Autobots vão em busca do Allspark. E aí é nisso que eles acabam encontrando aquela ponte espacial, que rola um episódio sensacional. Vou falar da participação do personagem Scorponok.
E, gente, que participação incrível. Na minha opinião, me deu vontade de ter o toy. Infelizmente, eu não vou ter esse toy porque é Titan Class. Titan Class é muito difícil trazer pro Brasil. Eu tentei o Omega Supreme e me dei muito mal. Eu espero conseguir o meu dinheiro de volta, tá? Mas, realmente, é muito incrível ver o Scorponok daquela representação. E eu gostei muito dele na série. Eu realmente achei muito bacana. Quando teve aquele Kog, que era meio genérico, né? Eu pensei, aquele personagem vai servir pra morrer. E foi simplesmente isso, né? O Scorponok vai lá e dá a ferroada nele e acaba matando. Isso é muito bacana. E logo em seguida, mano, eu achei sensacional essa cena, que é o Mirage simulando o Omega Supreme, como se... E aí, tipo, eu fiquei, caraca, porque me lembrou automaticamente nas teorias que os fãs faziam, de Scorponok versus Omega Supreme, como seria. Mas no final eu senti que foi só uma referência, entendeu? E toda aquela sequência de batalha do Scorponok, aí o Optimus aparece, os Decepticons aparece, e aí a gente vê que o Megatron se alia ao Optimus Prime, por causa que ele é o único que consegue trazer o Allspark pro Megatron. Então, tipo, isso é muito bacana, a gente vê ali que os Decepticons e os Autobots trabalham em alguns momentos da série juntos, isso eu achei muito legal, principalmente no episódio final, que o Bumblebee meio que fala com Soundwave como se ele fosse um Autobot, tipo, Soundwave, faça isso, clique nisso, e o Soundwave vai lá e obedece. Eu acho aquilo muito bacana. E ali a gente percebe também o Megatron destruído depois daquela explosão que o Optimus causa. E ali a gente vê que o Megatron, ele já tá todo destruído, tá com ferimento aqui no tórax. Se não fosse o Optimus salvando a vida dele, né, aquilo, o Megatron teria morrido ali. Então a gente vê também que o Optimus, ele tem uma bondade muito grande por sempre achar esperança no Megatron. Isso é muito bacana, sabe? Eu realmente vejo isso de um olho bem diferente. E aí, logo em seguida, o Megatron trai os Autobots. O Wheeljack conserta o Megatron, cara. Olha que coisa incrível. E aí, acaba rolando todas as coisas, né? Depois a Nemesis atira na ponte espacial. E aí acontece o episódio louco, que é o episódio 5 e 6. Cara, esses episódios são algo muito incrível. Eu realmente achei, entre os 12 episódios já apresentados de Seed e Earthrise, os 5 e os 6 dessa temporada são incríveis. E aí a gente acaba sendo apresentado pelo Skylynx, personagem que eu realmente não esperava tanto na série. Eu achei que ele ia fazer uma participação ali mais pra ajudar os Autobots, e no final ele acabou sendo muito importante até pela história. A gente vê ali aquela cena do Alpha Trion com o Skylynx. Eu no primeiro olhar de ver o Skylynx ali, eu senti ele meio arrogante, não curti tanto ele assim. Eu achei que ele ia ser aquele personagem babaca ali, que ia talvez até complicar a vida do Optimus. Mas no final ele acaba falando ali as coisas que ele aprendeu com o Alpha Trion, a questão da matriz da liderança. Ele acaba falando que o único inimigo dele é ele mesmo, sabe? Isso eu achei muito bacana, essa interação. E no final também, nessa mesma história paralela do Skylynx, a gente vê a outra história paralela, que é o futuro de Megatron, né? Que é como se fosse ele vendo o destino, que aí nós estamos sendo apresentados ao personagem Galvatron. Eu achei muito bacana a introdução dele aparecendo, porque é pura referência dos anos, né, do filme de 86, quando ele se transforma em Galvatron. Eu achei muito legal toda a estética daquela cena. Aí o Galvatron começa a falar pro Megatron que ele precisa da matriz da liderança, dando uma continuidade à sua versão G1, né, que o Galvatron, pra você que não sabe, o Unicron acaba salvando o Megatron da morte, né, e nisso ele se transforma no Galvatron, e aí o Unicron pede pro Galvatron ir atrás da matriz da liderança. E aí, logo em seguida, na série Earthrise, a gente vê o Galvatron falando pro Megatron, cara, você precisa conseguir a matriz. E claro, né, esse plano não dá certo, o Galvatron fala pro Megatron, usa todo o seu poder, e no final ele dá um tiro na nave, na Ark, e aí quando estava tudo perdido, o Skylynx aparece na frente e toma o tiro, e ele acaba se sacrificando pelos Autobots. Eu achei muito bonito essa cena. Eu não sei vocês, mas eu curti muito a participação do Skylynx. Eu fico muito feliz, e aguarde o review dele no canal, tá? Agora que eu já assisti a série, eu queria comentar mais dos Quintessons, que
tá aqui, ó, eu tenho o Quinterson e o Skylynx depois de assistir Earthrise. Agora que eu já assisti, eu vou comentar mais em questão da série, porque realmente eu não conheço muito dos dois personagens na sua versão G1. Então, é muito bacana ver o sacrifício do Skylynx, porque aí ele percebe que, tipo, ele deixa todo aquele sofrimento que ele teve, porque o Alpha Trion acaba pressionando o Skylynx naquele universo, né, naquele universo morto, por causa da sua arrogância. Ele queria a matriz do que queria, e no final o Alpha Trion acaba punindo ele. E é muito bacana ver ele se sacrificando ali, e aí a gente vê que os Autobots saem. Quando os Autobots saem, ali a gente vê que o Galvatron ele é mandado de volta pro universo que ele tava. E a gente vê um mini frame do Unicron, ele tem até voz. E isso, galera, parece muito bobo. Parece tipo uma referência, talvez, mas só que não, gente. O Unicron, ele vai ser muito importante pra Kingdom. Eu tenho quase certeza disso, porque se você for perceber, o pôster de Earthrise tem uma silhueta do Unicron, certo? Tem até na parte de cima da caixa tem o Galvatron. Mas só que em Kingdom, o pôster de Kingdom aparece muito mais do Unicron. Então isso pode ser sim uma referência que ele possa estar voltando na terceira temporada, vulgo última temporada, com mais importância. Então, naquele momento a gente já vê uma silhueta do Unicron. E como será que eles vão desenvolver isso? Porque naquela, se vocês não se lembram, mas aquela arte promocional de Kingdom, que tem vários robôs ali em volta, tem até a Ark transformada, nós vemos Cyclonus e Galvatron juntos. Então, provavelmente, talvez eles possam, ou Galvatron, reaparecer em Kingdom, tá? É só uma teoria, mas pode acontecer. E aí, o Galvatron, antes de ir embora, né, antes de dar tchau pro Megatron, ele apresenta o disco de ouro, que é a referência a Beast Wars, e aí já manda a referência pra Kingdom. E quando a Ark sai daquela dimensão morta, o que acontece? A Ark dá de cara com a Terra. E assim termina o quinto episódio. O quinto episódio é muito bom. Eu fiquei muito empolgado e me deu mais ansiedade pra assistir o sexto. Que aí eu já nem pensei, cliquei duas vezes e fui. E o sexto episódio, eu esperei, tá? Porque assim, agora vem o ponto que muitos vão achar negativo, tá? Por quê? Porque Earthrise, né? O nome Earthrise, o nascer da Terra, ele faz jus ao que aparece na série, porque é o nascer da Terra, é como se fosse o fim, entendeu? Não é tipo na Terra, sabe? Mas o problema foi a Toyline. A Toyline entregou algo que realmente a galera tava esperando muito ver: o Optimus versão caminhão, os Autobots todos, o Bumblebee versão Fusca, o Bumblebee isso, o Ironhide aquilo. Então, realmente a galera ficou esperando muito que os Autobots fossem pra Terra já no terceiro, quarto, segundo episódio, mas só que não. A série se passa inteira no espaço, tá? Isso pode ser um ponto negativo pra alguns, mas na minha opinião eu achei interessante. A Toyline de Earthrise é mais pra vender boneco mesmo, infelizmente, mas eu gostei de quase todos os toys apresentados em Earthrise, por causa disso que eu fico feliz ainda de tê-los aqui na minha coleção. E aí, né, acontece as cenas finais da temporada, a gente vê ali que os mercenários voltam, né, a Ark toda destruída já, a Nemesis consegue invadir e tal, aí a gente vê os Decepticons e os Autobots meio que encurralados pelos mercenários. E aí no final a gente descobre que os mercenários que estão lá, na verdade o Double Dealer que está lá, é controlado pelo Quinterson. E aí deu a entender que o Quinterson está morto, tá, eu acho que o Double Dealer está morto. A gente vê a cena lá do Autobot invadindo a nave dos mercenários, matando o Bugbyte e o Wheeljack, que na verdade não tem muita importância, foram personagens descartados, mesmo que eu queira muito o Bugbyte, porque só falta ele pra completar ali, ó. Na verdade falta o Thrust também, mas ó, tá aqui minha área de mercenários. Então, mas foram personagens descartados, não teve muita importância mesmo, mas não teve muito o que mostrar. Outra coisa que eu esqueci de falar, tá, gente, que eu lembrei agora, que é o Nemesis Prime, certo? Personagem que teve o seu spoiler pack e no final foi só um futuro. A gente vê vários relances de referências a G1, como o Optimus ficando todo cinza, o próprio Nemesis Prime, né, ali. Então tudo aquilo foi mesmo um relance. Não sei se aquilo pode acontecer em Kingdom, né, a morte de Optimus Prime. Então, aquele sexto episódio termina, né,
com o Cog, infelizmente acaba se sacrificando. Gostei muito da participação do Cog. Ele era pra ter morrido em Seed, mas acabou voltando. E eu acho que o final dele foi muito bom, certo? A gente vê ali que o Cog acaba se sacrificando pelos Autobots. O Quintesson acaba dando uma, como pode se dizer, uma tentaculada nele, enfim, porque ele tem tentáculos, né, mas enfim. E aí o Cog acaba, né, morrendo, e eu vi bastante gente comentando bem do Cog, e eu realmente achei muito bacana, tá? E aí, no mais, é isso, tá? Eu devo comentar ainda no final os Autobots que ficaram lá em Cybertron, mas continuando o processo, né, a gente vê que, no final de tudo, a Ark acaba caindo na Terra. E aí a gente vê cenas na Terra. E a gente percebe, quando eu olhei uma ilha, não tinha prédios, não tinha nada, eu já pensei, vai ter coisa de Kingdom já. E aí no meio das folhas surge um Velociraptor. E aí eu fiquei, meu Deus do céu. E aí depois o Velociraptor aparece, eu jurava que era um Velociraptor normal, sabe? Mas aí o olhinho dele começa a fazer os coisinhas lá de robô. E aí a gente descobre que é o Dinobot. E aí sim, já emerge tudo em Kingdom, porque eu acho que Kingdom vai ser realmente passada toda na Terra, tá? Porque realmente a gente vê um relance do Velociraptor já olhando pra Ark, provavelmente caindo na Terra. Então vamos ver como que eles vão apresentar os Maximals. Agora vamos comentar sobre a parte de Cybertron, que é os Autobots lá, que foi o Jetfire, Red Alert, Chromia e Elita One. A Elita ficou muito bacana, cara, sério, eu gostei muito da participação dela. O que me decepcionou, que ficou muito legal na primeira temporada, mas não ficou tanto nessa segunda, que foi o Jetfire. Na minha opinião, o Jetfire não ficou tão legal assim, ele ficou mais um meio ali de... É, o Jetfire ali, né? E aí, a gente vê ao longo da série os Decepticons, alguns Decepticons ficando do lado dos Autobots, como o próprio Skydread, alguns outros Decepticons, como o próprio Setor 12 lá, que foi apresentado com... Eu não sei o nome daquele cara, mas enfim, é um Refactor lá. E eles acabam se unindo aos Autobots, alguns Decepticons. Mas aí o final do episódio, o episódio 6, mostra que a Elita quer destruir o Coliseu lá, a Arena Gladiador, que fica lá onde todo mundo é sugado pela energia de Energon, né, que o Megatron tá usando pra abastecer a Nemesis. E no final das contas, né, a Elita acaba entrando, encontra o Shockwave, que tá muito legal o Shockwave nessa série. O Shockwave, ele tem esse holograma, né, ele tem esse poder de camuflagem ali naquele momento, é muito bacana. Mas, gente, adianto vocês que eu acho, tá, que todos aqueles Autobots que estavam ali em Cybertron, na minha opinião, eu acho que estão todos mortos. Chromia, Red Alert, Elita e Jetfire. Tanto que tem até um momento ali na visão do Skylynx que o Optimus vê a Elita. E aí eu pensei, tá, mas a Elita tá morta, a Elita tá viva, não tem por que ela aparecer ali como morta, entendeu? Mas no final das contas, a gente vê ali que no final do episódio, a Elita provavelmente não sobreviveu e acabou morrendo junto com a Chromia, que foi uma personagem muito bacana, e o Jetfire. Então nós tivemos mortes bem importantes, pelo menos é o que parece ser. Eu espero que a Elita pelo menos esteja viva, tá? Eu acho que o Red Alert ficou muito bacana, Jetfire também, Chromia também, mas eu queria mesmo que a Elita se encontrasse com o Optimus no final da terceira temporada. Mas no final é isso, galera. Se eu esqueci de alguma referência ou algum spoiler, por favor, comente aí nos comentários. Mas no final das contas, foram esses os pontos que eu queria comentar com vocês. Teve uns pontos que eu não curti tanto, tá? Que eu acho que não é nenhuma boa comentar aqui, porque, como eu disse pra vocês, eu quero fazer uma crítica feliz, uma crítica com spoilers e comentando os pontos que eu mais gostei, certo? E é isso no geral, muito obrigado a você que assistiu essa crítica com spoilers e espere que provavelmente daqui a uns 2 dias eu vou postar esse vídeo na sexta, provavelmente, ou quinta, não, vou postar na quinta, provavelmente na segunda-feira teremos o vídeo o futuro da série, que vai ser bem bacana a gente comentar também, tá? Então é isso, muito obrigado a você que assistiu, e espere também a review do Skylynx e do Quintesson, que tá aqui. Quintesson tá aqui. Até mais, falou! E, pera, aqui, ó, rapidinho. Não, pera, aqui, ó. Vocês estão vendo essa caixinha aqui na frente da caixa do Skylynx? É, Kingdom não tá vindo. Abraço!